Então, como vai funcionar, galera? Já relembrando para quem participou do intensivão e para quem não participou, já vai estar aprendendo. Existem três formas de vocês conseguirem encontrar as músicas de ouvido. Quais são essas formas para vocês encontrar as músicas de ouvido? A primeira delas é vocês contar. Então, para quem não sabe como contar, vocês têm todas essas quatro possibilidades de ritmo: três, quatro rápido ou seis, ou quatro lento e seis. Então, se alguém está cantando a música, você vai contar um, dois, três, um, dois, três. Depois testa um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Ou testa seis tempos. Vou dar um exemplo, escolhe alguma música aí, Geis. Qualquer uma. Pelo Um, dois, sangue, três. pelo Um, dois, três. sangue, Um, dois, somos três. reis. Beleza, de novo. Vou fazer agora quatro tempos. Pelo Um, dois, sangue, três, quatro. pelo Um, dois, sangue, três, quatro. somos Beleza, agora eu vou testar seis tempos. pelo Um, dois, sangue, três, quatro, pelo cinco, seis. Um, sangue. dois, três. Beleza? Testei, os três tipos de tempo, que é três, quatro e seis. Qual que encaixa melhor? Aí que tá, você precisa usar seu ouvido. Mas essa é a forma, acho que, mais complicadinha de conseguir descobrir. Mas muita gente consegue matar a charada do tempo da música só de contar. Pede para alguém cantar a música e você conta do jeito que eu fiz aqui, que vai dar certo. Mas existe mais duas possibilidades. A próxima possibilidade é você tocar no seu instrumento junto com a pessoa. Então, pelo sangue. Deixa eu guardar aqui o violão para me fazer no teclado. Vou testar a valsa quatro tempos. Vou testar esse aqui. Vou testar o quatro. E vou testar o seis. Pelo. Vou testar primeiro valsa. Pelo sangue, pelo sangue. Beleza, agora eu vou testar quatro tempos. Pelo sangue, Beleza, agora eu vou testar seis tempos que é a guarânia. pelo sangue. Beleza, qual que ficou melhor? Coloque aí nos comentários três tempos, que foi a primeira opção, quatro tempos, que foi a segunda opção, ou seis tempos, que foi a terceira opção. Vocês acreditam que essa música é três, quatro ou seis tempos? Vamos ver se Três, eles. quatro, 3, três, 4. quatro, quatro. 4 tempos, é isso mesmo. Quem falou 4 tempos acertou. É muito fácil de descobrir por quê. Eu tô testando junto com ela cantando. Essa é a forma que vocês precisam fazer para conseguir descobrir se tá correto ou se tá errado. Essa forma é mais seguro de acertar do que a primeira, que é só contando. Para quem já tem mais experiência, tem ouvido melhor, consegue só contar usando a primeira forma que eu passei para vocês, consegue tocar a música, contar o tempo da música e descobrir. Para quem tem um pouco mais de dificuldade, pode fazer essa segunda forma, que é contando, para conseguir descobrir. Mas existe mais uma última possibilidade, que é a mais simples de todas, que é vocês pegar uma harpa cifrada, galera, com partitura. Qualquer harpa que tenha partitura vai dar certo. Não precisa saber ler partitura para conseguir descobrir isso. É só vocês olhar sempre no início da música, da pauta ali. Sempre tem dois números, um em cima e um embaixo. Esses números, o primeiro de cima é o que você vai usar para conseguir descobrir o ritmo da música. Então, se ele tiver três em cima, você já sabe que é valsa. Se ele tiver quatro em cima, você vai perceber que ele pode ser ou pop rápido ou pop lento. Como você vai saber qual dos dois que vai ser? Se a música for rápida, você usa o pop rápido. Se a música for lenta, é o pop lento. E a última opção, se tiver um 6 em cima, você sabe que vai ser o ritmo de guarânia. Então sempre utiliza isso para conseguir acompanhar. Então é só abrir uma partitura que tem os hinos da harpa. A partir dessas partituras, vocês vão ir lá no número que você quer e vai olhar. A primeira coisa que aparece na partitura tem a clave de sol. A segunda coisa vai ter dois números, um em cima e um embaixo. Vocês vão olhar sempre o primeiro número de cima. O número que tiver ali, ele já vai estar mostrando exatamente qual ritmo você vai estar utilizando. Independente se é teclado, se é violão, se é acordeão, qualquer coisa que seja, vai dar certo, vai funcionar. Então, essas são as três formas para vocês encontrar de ouvido o ritmo de qualquer música.